Sejam bem-vindos e bem-vindas. Obrigada a todos pela vossa participação. Aproveito também para pedir ao nosso estimado público um forte aplauso. Oh,
das condições da pista, extraordinário trabalho sempre feito pelo Duque, vão de gladiar com um dos leais Pride Mané e seguimos no desporto. Neste caso, o carro 00, também este pequeno mandinho.